Olá, olá, meus amigos e minhas amigas. Essa é a nossa moeda de 100 cruzeiros reais que circulou no ano de 1993 ao ano de 1994. No seu anverso, nós temos essa bela imagem, o lobo-guará sendo homenageado no seu habitat natural. Qual é o valor dessas moedas no ano 93 e 94 no estado de conservação MBC? Ela está custando de 6 a 8 reais. Soberba, de 10 a 17 reais e fronte cunho de 20 a 30 reais. Agora, pessoal, observem essa cédula. Aqui está a nossa cédula de 200 reais que já tem o seu valor diferenciado na numismática. No estado de conservação soberba, 250 reais e flor de estampa, 400 reais. Se você quer saber um pouco mais da numismática, inscreva no canal e ative o sininho para receber as nossas notificações. Vamos que vamos! Forte abraço!